Vê se dá pra acreditar. Olha onde que ele tá. Eu tava lendo suas mensagens. Aí aqui, onde que tá o céu? Ele é brincadeira, né? Ele é do papai mesmo, papai. Ele não tem jeito não, ó. Vem no meu colo e não tem jeito, cara. Hã? Hã? Olha lá. Olha lá.